Eu tenho um probleminha. Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Eu cheguei trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! E eu cheguei trazendo pra vocês agora um vídeo lá do canal do Felca, beleza? Vocês também pediram esse vídeo aí para um caramba e eu cheguei vendo com vocês esse vídeo aí. Os incríveis vídeos do Among Us na vida real. Bora ver naquele mês que eu sempre pra vocês verem minhas reações e bora rir juntos, beleza? Com certeza! Lá vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão. Se inscreva no canal, ativa o sininho. Se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? Eita, essa poderosa Black Shark tá ali pra você beijar à vontade e continuar sentar time dando visualizações. Você já sabe que no canal é só você nadar com um tubarão. Vem brincar comigo, vem. Nossa, falei rápido demais. Então, sem mais enrolação, você demora, bora para o que interessa, direto para o React. É claro, depois da vinheta, valeu. Alexandre Maria. Vamos ver que esse aqui... Among Us. Cria um Instagram, link na descrição. Estava eu em um dia frio navegando na internet, até que eu decidi pesquisar Among Us no YouTube. Atitude que eu achava ser inofensiva, mas que depois eu iria saber que foi a pior decisão de minha miserável vida. O que eu vi de começo, pra minha completa não surpresa, foi 540 milhões de gameplays. Até aí tudo Nossa. Bem, é o que se espera mesmo quando se procura um jogo no YouTube. Mas meus bons filhos, assim como a Deep Web, quanto mais eu me aprofundava naquele iceberg obscuro, mais perturbador ficava. As aberrações começaram a surgir. Como jogar Among Us numa banana. Among Us em 360 graus. TikTok de Among Us. ASMR de Among Us. O que aconteceu? Não, gente, eu sou eu. Mas de todos esses, com certeza um deles chupou mais a minha felicidade e vontade de continuar. E se eu te disser, meu filho, que existe Among Us na vida real? Webséries, filmes, produções cinematográficas pra trazer a adrenalina do Among Us, porém na vida real. É claro que você, como um bom otimista, uma pessoa com esperança de um dia melhor, um apreciador da sétima arte, você como uma pessoa que quer o melhor da vida, vai imaginar o quê? Uma produção realizada com muita competência, claro, uma direção zelosa, claro, uma equipe de atores inspirados, roteiros bem construídos. Gente, vamos usar todo mundo papel higiênico na cabeça pra ficar combinando todo mundo. Mas o mundo, meu filho, o mundo não se importa com seus sonhos. Os seus sonhos é como uma criança feliz, brincando em gozo e júbilo. Mas o mundo, meu filho, o mundo é aquele que pega essa criança e encaixa uma só, bem encaixada, o maxilar desse porquinha, entortando os dentes pra dentro, enfiando os nervos pra dentro. Nossa, gente, desfigurando o rosto desse inseto. E ela chora. Ai, me ajudem. Eu sou apenas uma criança. Apenas uma criança é o cara. Eu não me orgulho da minha carreira na internet. Vamos pro vídeo. Pera, vamos por ordem aqui. Roxo, você que reportou. O que aconteceu? Gente, presta atenção. O que mais me encanta nesse daqui é o figurino. O maluco meteram um maço de rúcula na cabeça e dane-se, vai isso mesmo. A outra ali botou uma casca de banana prata e já era. Olha que maravilha. Fica aqui até a minha crítica. Muita gente aí depende de dinheiro pra criar algo bacana, fazendo crowdfunding. Cellbits, fica o conselho. Não é necessário dinheiro. Com uma pedra e um graveto, dá pra se fazer muita coisa. Vamos inovar? Agora, se você oferecer pedacinho de pau, pedregulhos pra sua equipe produtora desse jogo, e eles recusarem... Demita-o. Você tá demitido. A ganância é um pecado bíblico e não deve ser estimulado. Eu quero meu dinheiro, desgraça! Que é isso? Eu voto o roxo, foi ela! Eu voto no verde também. Meu Deus, que horror! O pessoal votou com tanto ódio que o inocente do verde nem saiu flutuando. Ele saiu quicando no próprio eixo gravitacional. Eu estou horrorizado. Ai, caraca.
Olha, eu não acho que ficar parado olhando pra um print no monitor vai ajudar alguma coisa. Não sei. Quem sou eu pra tá dizendo, né? Bom, a mongolice continua até que o roxo mata mais um. Roxo! Você é impostor? E usa exatamente a mesma estratégia de delatar um inocente. Só que ele esqueceu que estratégias burras funcionam apenas uma vez e é eliminada. Gente, eu vi. Aí o preto vai, arranca a cabeça de um e por uma questão de machismo, quem é eliminado é o amarelo, que era inocente e os impostores ganham. Gente, o corpo tava na O2 e não vi ninguém perto. Tá, amarelo, onde você tava na hora? Eu tava na sala. Amarelo, acho que é você. Machista! Machismo! Que top! Senta! Nada melhor que uma dança comemorativa após traumatizar mais de 29 mil pessoas. Jesus! Bom, meus amigos, o que vimos até agora foi o Among Us na vida real versão Brasil. Agora vamos apreciar o Among Us versão Acre. Que com certeza é muito mais potente. Até porque quando falamos de um lugar que não existe, temos mais licença poética pra criar. Claro, figuras mitológicas, enfim. Falou-se em Acre, falou-se em fábula. Vou brilhar sendo rosa. Eu tô achando que vai ser um rosa. Querido, eu já sou rosa, não troco de cor nem que me pague. E tu não sabe quem sou eu. Essa cor é minha, eu não troco. Pode crer então. É óbvio que não vão trocar. Imagina o trabalho que deu pra se pintar com essa guache acrílica. Isso gruda na pele. Pra trocar, teria que tomar 8 banhos e gastar mais 5 tubos de tinta. Pois é, parece que eu já se ligou a tasca da fogueira. Vamos contar para os... Meu Deus, que violência gráfica. Nossa. O negócio foi tão potente que o bichão ficou duro no chão, plantado. Você! Eu não, você! O que foi que aconteceu, gente? O preto matou o amarelo! Você... Racista! Zubirubiratum-dum. Vou até te dar um presente. Presente? O quê? Com a primeira. Primeiro o quê? Morte. Nossa! Ganhamos, Ciano, finalmente! Ciano, Ciano. Ih, rapaz. Ganharam não, você não sabe, aqui tem 2 impostores. Porra! Caraca! Uau, que plot twist! A direção me manipulou e fez crer em A quando na verdade era B. Como eles pegam um conceito e mescla com outro pra fazer um terceiro? Certo. Que zelo, que primazia. Isso é arte. Vocês foram aprovados pelo próprio Felcal. Cheguei lá, tava o rosa e o laranja. Eu não. Eu juro que não. Eu juro pelo Santo Among. Esses caras aí sabem brincar, hein? Esses são bons. Esses são bons. Esses são os legais. Esses eu gostei. Esses sabem brincar. Esses eu gostei. Agora, aquele momento que eu queria evitar. Among Us na vida real, versão extremo. A websérie. Uma série protagonizada e dirigida pelo O Joãozinho. Um profissional já com uma vasta experiência em websérie. Um especialista, digamos assim. Ele detém uma certa onipresença em websérie. Parece que ele tá em todas já criadas na internet. Meu, é sério. Foi alguém do nosso grupo que entregou. Foi alguém de vocês, mano. Não tem outra explicação. E aquele cara de preto aqui, velho? Oh! Bom, a série começa com eles sendo sequestrados e colocados num bunker. Até aí tudo bem. Quer dizer, não tão bem. Mas o problema mesmo se dá quando começam os esquartejamentos e decapitações. Eu, sinceramente, achei de extremo mau gosto publicar algo assim no YouTube. Não, pô, tô zoando. Nada disso não, foi só pra dar uma emoção. Que é family friendly. Depois do rapto, eles acham uma carta e o Among Us se inicia. Vocês são um grupo com 7 amigos. Como é que essa pessoa sabe? Gente? Bom, acho que ela contou, né? Na hora que foi sequestrar vocês, acho que ela só... Deu uma contadinha ali rapidinho. Só que é um impostor nesse grupo. Óbvio. Vocês precisam descobrir quem é esse amigo impostor. O conceito é o mesmo do jogo. Todos inocentes e um impostor entre eles. Peraí. Pode ser brincadeira de alguém. A gente tá com roupa colorida. Preto é colorido. Joãozinho, consulte um oftalmologista urgente. Você tá lelé. É pro seu bem. Depois de lido as cartas, eles correm pra fazer a task. Nossa, calma, você vai passar mal. Ainda dá pra enxergar, não é como se tivesse num breu completo. Ainda dá pra enxergar legal. Nossa. Meu Deus, que desespero. Foi só desligar uma ampulinha de luz que todo mundo entrou num estado de alucinação coletiva. Onde tá? Achei.
Wilson! Não, os fios são cenográficos, não se preocupe. O Joãozinho pensou em tudo. Voltou! Ah, ufa. Eu já estava preocupado com a saúde mental dos nossos atores. Bom, os tripulantes continuam ali fazendo as tasks alegremente, até que um dos inocentes acha um corpo. Então, meus amigos, o pior acontece. Eu não tô Maria, parça. Maria. Meu Deus. Ei, você não tá Maria. Não foi ele. Juro que não fui eu. Eu vi que não foi ele. Verdade, não fui eu. Ela já tava aqui, já. Ela já tava aqui, eu juro. Não foi ele ou suas vagabundas. Ah, Joãozinho, acabou na melhor parte, cara. Agora que eu estava chamando os meus familiares e pessoas amadas para acompanhar sua websérie. Poxa, Joãozinho. Faz é muito sacanagem. Ah, não, Joãozinho, faz mais. Joãozinho, faz mais. A gente tá com roupa colorida. Bom, pessoal, foi lançado até o momento desse vídeo apenas um episódio dessa maravilha. Se você, assim como eu, entrou num estado de êxtase assistindo a essa websérie, entre no canal do Joãozinho e acompanhe. Acompanhe com grande vigor os próximos episódios. Agora, eu não me comprometo com os custos terapêuticos. Não Nossa. Tem como pagar terapia pra todo mundo, pessoal. Hoje foi um dia de fartos traumas. Eu já dei a bênção a todos vocês. Não há mais nada que eu possa fazer. Até a próxima. Então aí, galera, esse daí foi o canal do Felca, beleza? Eu espero que vocês tenham curtido o meu react. Mano, esse joguinho aí do Among Us, eu cheguei até a baixar, mas eu já desinstalei. Cara, eu tenho uma dificuldade de gostar de jogos assim que... Sei lá, eu achei muito simplesinho, mas ao mesmo tempo, eu sei, eu entendi que a graça do jogo não é o gráfico em si, né? Mas é o mistério que envolve o jogo ali, por saber, que tem que descobrir quem é o impostor, quem é que tá matando, quem tá fazendo tal, tal, tal. Eu entendi isso, mas mesmo assim, sei lá, eu não consegui continuar. Desculpa, quem gosta me desculpa, tá? Mas eu não consigo continuar. Mas eu confesso, realmente é uma coisa bem interessante. Seria, cara, ia ser muito interessante se fizesse realmente um filme baseado... Será que tem filme baseado no Among Us, cara? Que, mesmo que seja antes do Among Us, no caso. Será que tem algum filme que tenha parecido? Cara, eu acho que tem. Eu acho que eu vi um vídeo... Não, um vídeo. Eu acho que eu vi um filme, só não lembro agora qual o nome do filme, mano. Cara, eu tô muito ruim de cabeça ultimamente. Mas tem um filme que realmente tem uns malucos aí que eles ficam presos num local, mano. Sei lá, eu esqueci o nome do filme agora. Vou ver se eu consigo pesquisar aí. De repente se apareceu ou não. Se não apareceu, beleza. Mas é quase isso daí. Que eles não têm que... Eles têm que descobrir quem é que tá matando todo mundo. Tipo isso. Então eu acho que o cara fez esse jogo aí, o cara que inventou esse jogo, ele deve ter visto alguns filmes aí em relação a isso, que tem, eu acho que ele deve ter bastante. Com essa pegada, e aí ele criou esse vídeo aí, eu achei interessante esse vídeo. Caraca, esse jogo foi interessante até, mas eu não consigo gostar, desculpa. Bom, tô falando isso agora, de repente eu até volte a jogar, não sei, sei lá, vai saber. Bom, é isso, então eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido, como já falei, o link desse vídeo ainda tá na descrição. Peçam mais vezes pra poder reagir e ver com vocês, tá bom? De outras coisas também pra vermos juntos, e se vocês tiverem canais novos aí legais também que vocês conheçam, sabe que tem galera fazendo react também desses vídeos aí de canais que eu ainda não conheço, pode botar nos comentários aí, é claro, se tiver muita gente pedindo essa mesma coisa, eu estarei vendo também, tá? É isso, eu vou ficando por aqui, até a próxima e valeu! Eu não sei como é que tem gente que gosta desse canal, da Alexandre Galera. Até parece que eu vou assistir a Melissa. Oi? Bom, já que você gosta de falar merda, então... Né? Não, peraí, não! Não, não! Alexandre Nariano.